Sua roupa. Branca. Branca. É branca. Filhos, Senhor, filhinhos, filhinhos, filhos, vou estar estreito, filhos, entre por ela, eu choro, pelos perdidos. Eu choro, filhos. Chorando na baba. Vestes. Santifique-se. Vestes. Aqui não entra pecado. Aqui não entra pecado. Santificação. Seu adversário. Não brinca. Satanás, você não vai tocar nos meus filhos. Jovens, crianças, mulheres. São sendo influenciadas. O inimigo. Filhos, filhinhas. Continue. O caminho não é fácil. Não se apegue. As coisas terrenas. Tudo passa. Pregue. Eu vos dei ousadia, filhos. Filhas, ousadia. Não tenha medo. Filho, fala porque vos amos. Satanás tem de todas as formas. Impediu o vosso trabalho, mas eu não deixo. Pregue a verdade. Custe o que custar. Filhos, vocês não estão sozinhos, meus filhos. Vocês choram. Vocês dizem, é tanta perseguição. Vocês chegam no seu quarto e dizem, vale a pena continuar. Eu vejo. Eu ouço. Estou em todos os lugares. Estou vendo tudo. Nada escapa das minhas mãos. Eu vejo o choro de muitos. Suas lágrimas são colhidas. Caminhado é difícil. Os amo. Filhos. Corona. Eu vou te permitir, meus filhos. Venham até mim. Muitos estão dispersos. Filhos. Agora está por vir, meus filhos. Mantenham firme. O azeite. Mantenha aceso. As lamparinas. Vou recompensar cada um de vocês. Filhos. Seus trabalhos não são em vão em mim, Senhor. Nosso adversário. Eu posso desânimo. Medo. Vergonha. Não parem. Continue. É difícil o caminho. Eu nunca disse que seria fácil. Filhos, se santifiquem.
Santificação. Santificação. Satanás. Oxe, tem colocado dúvida. Oxe, será que vale a pena? Oxe, eu não vou conseguir. Outra na babaixa. Mas eles se esquecem. Oxe, eu estou contigo, eu sou com você. Fale. Oxe, está por vir. Oxe, é algo pior. Oxe, eu não vou. A minha igreja, oxe, cantando a babacha. Muitos, oxe, cantando a babacha. Estou brincando. Quem prega mais? Oxe, cantando a babacha. Meu altar no, oxe, cantando a babacha. Meu lugar de entretenimento, oxe, cantando a babacha. Está cantando a babacha. Eu vejo corações, oxe, cantando a babacha. Corações feridos, oxe, cantando a babacha. Mundo gospel, oxe, cantando a babacha. Cantores, oxe, cantando a babacha. Evangelista, outra na baixa. Pregadores, oxe, cantando a babacha. Varredura, varredura. Eu vou tirar, oxe, cantando a babacha. Chega, cantando a babacha. Chega, palhaçada. Quem canta mais, outra na babacha. Quem prega mais, cantando a babacha. Meu púlpito, oxe, cantando a babacha. Não é cargo, cantando a babacha. Cantando a babacha, chega. Igreja. Cantando babacha. Eu não sou entretenimento, oxe, chegando abaixo. Não sou amuleto da sorte, oxe, chegando abaixo. Estou perto, estou chegando abaixo. Estou perto, estou perto, oxe, chegando abaixo. Chegando abaixo, vou surpreender a muitos. Chegando abaixo, filho, oxe, ouça, estou lutando abaixo. Porque vos amo, autor cheira baraco. Coronavírus, oxe, chegando abaixo. Vai ser essa, oxe, chega, dana babassa. Tem algo vindo, oxe, era babassa. Oxe, era babassa, era. Pior. Que eu preciso, oxe, chega, dana babassa. Talvez uma varredura, oxe, dana babassa. A minha igreja, meu barraxe, era babassa. Separar o joio do trigo, oxe, era babassa. Meu altar, oxe, era babassa. Meu altar, meu altar. Meu altar, sorana babassa. Sorana babassa, era. Mestre de treinamento, oxe, era baixa. Santifiquem, oxe, era. Muitos, vem à minha casa, oxe, era. Competições, vou cantar abaixo. Chega, chega de disputa, oxe, chegando abaixo. Chega de briga, oxe, cantando abaixo. Chega de entrega, chegando abaixo. Quem pode, quem não pode, vem até mim, oxe, era abaixo. Eu vos escolhi o osso, na pregue as boas, pregue. Muitos me confundem, com o banco, eu quero abençoar, como diz a minha palavra, as minhas mãos estão abertas, a mão está estendida, cheguem a mim, agora para baixo. Eu cheguei a voz, agora para baixo. Para baixo, para baixo. Para baixo, para baixo. Para baixo. Muitos, cheita na babaça. Quer avivamento, ou chegando na babaça. Antes, ou chegando na babaça. Antes. Do avivamento, igreja. Virá. Virá! Chega na baixa. Nós queremos, Jesus. Se consertem. Chega na baixa. Avivamento. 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 Oh, chega na baixa. Nós queremos. Cheio. Chega na baixa. Nós queremos. Ou sem. Filhos. Filhos. Chega na baixa. Chega na baixa. Chega na baixa. Filhos. Estou vivo. Chica na babacha, que tá na babacha. Jesus fala. Para o avivamento vi. Era babacha, era. Eu preciso saber. Ô, chega na babacha. Quem são os xerebarabas? Quem são os meus? Ô, cadarabas. Quem nós somos? Ô, barabas. Chega de brincadeiras. Ô, chega na babacha. Chega. Xixa na babacha, era na babacha. Era na babacha. Antes. Antes. Oxe, grambas.
antes. Puxa, galera, babaxi. Avivamento, vi. Eu vou colher. Eu vou levar. Muitos. Que diz que são. Mas não são. Eu vejo tudo. América do Sul. América do Norte. Não. Avivamento começará. Era Brasil, chegar na baixa. Era baixa. A potestade, ouça, né, cara, babaxa. Agindo eu, ouça, era babaxa. Quem impedirá? O senhor é babaxa. Não olhe pro homem, o senhor é babaxa. Olhe pra mim, o senhor é babaxa. Muito sou, tu tá babaxa. Acham, tu tá babaxa. Por ter encargo, o chico da babaxa. Acham que são salvos, o tá babaxa. Não. As coisas não funcionam, o chico da babaxa. A teologia da prosperidade, ô, cana babá. Eles esquecem, ô, cana babá. Quer ser o dono do ouro da prata, ô, cana babá. O meu evangelho, ô, cana babá. Não é dinheiro, ô, cana babá. É vidas, ô, cana babá. Vidas, rabaxa, filhos, ô, cana babá. Vale a pena, ô, chegando na baixa. Vale a pena me servir, ô, chegando na baixa. Enchem. Santifiquem o Tadababashi. Santifiquem-se. Orem. Orem mais. Chega. Chega o Tadababashi. Chega desse movimento. Desse oba-oba. Chega o Tadababashi. Eu vou lá. Chega o Tadababashi. Eu posso isso. Não pode nada, sem mim não podeis fazer. Vizinha, eu vou ser adversário. Estão levando muito. Eu choro pelas vidas, anseio por elas. Não faça um pouco caso dos meus. O cheirando era baixo. Tragam pra perto. O cheirando era baixo. Preguem. Falem. Chique, tá na baixa. Muitos esqueceram. Esqueceram de mim. Estou era baixo. Peça com fé. Estou era baixo. Receba. Refrigério. Cura. Chega era baixo. Não quero só o corpo. Cheirando era baixo. Quero a alma. Adultério. O cheirando era baixo. Adultério. Chique, tá na baixa. Na minha igreja, abuso, como dizem as escrituras, jovens, vocês são os fortes, muitos filhos, falam com a boca, muitos falam com suas bocas, estão dentro das igrejas, mas estão longe de mim, Seu coração é o dinheiro. Mulheres. Xúria. Anância.